Sou o Titeixe Adriano Afonso, estou aqui em Uberlândia e tenho o grande orgulho de compartilhar com os senhores a oportunidade dada pelo meu professor, Chidoshi Thiago Finotti, de estar participando da série de vídeos que se encontra em nosso site, no nosso canal no YouTube, da série Researcher. É com grande prazer que eu compartilho com os senhores uma recente pesquisa realizada com tutoria do meu professor Chidoshi Thiago a respeito de Kyujutsu, em específico a utilização e a questão antropológica dos arcos Daikyu, ou os arcos longos japoneses. Antes de mais nada, é importante começarmos com a história da arqueria. Inicialmente, se tem indícios arqueológicos, os primeiros indícios arqueológicos datam do período paleolítico, de 50 a 10 mil anos antes de Cristo, que foram descobertos em Hamburgo, Alemanha. É importante verificar que, inicialmente, as primeiras civilizações tinham características nômades. A utilização de artefatos pontiagudos à base de pedra e madeira. Uma delas é a lança de arremesso. Até aí se acredita que o arco e flecha tenha surgido como sucessor da lança de arremesso na era paleolítica e tenha sido um marco, não só para a sobrevivência através da caça, mas sim também posteriormente através de sua aplicação no meio militar e marcial. O arco na Europa tornou-se muito utilizado até a Era Bronze, o período Neolítico, entre 2.300 anos antes de Cristo até 300 anos antes de Cristo, através da sua utilização através das carruagens, observada desde a Europa, da Europa, Egito até a Índia. Contudo, a sua aplicação se tornou menos importante a partir da crescente incorporação de diferentes táticas relacionadas à infantaria. Mas, neste mesmo período, foi observado por historiadores e arqueológicos de descobertas arqueológicas que fluxos migratórios com povos que tinham características de guerreiros e ferreiros de boas qualidades tem esse ponto de origem no Monte Altai, que fica entre o sudoeste da Sibéria e Mongólia Central. Acredita-se que esse fluxo migratório tenha espalhado desde a Europa até o Vietnã e a Tailândia, devido a questões climáticas e a questões políticas e econômicas que fizeram com que estes disseminassem e migrassem para esses territórios, abrangendo essa cultura andrônovo por toda a Ásia. Isso é muito importante entender, pois ao verificarmos a questão antropológica do Japão, acredita-se que os primeiros arcos, chamados de Marukyumi, tenham vindo de cultura fino-ungro, que teve contato direto com a cultura andrônovo proveniente do Monte Altai.
Então, historiadores acreditam que os primeiros indícios hominídeos no território japonês datam de 40 mil anos a 30 mil anos antes de Cristo. Isso devido a, creem ser devido à formação de camadas glaciais que uniram o continente asiático com as ilhas japonesas, permitindo o fluxo migratório do sudoeste asiático para o Japão. Isso foi observado, pois várias descobertas de Homo sapiens datadas de 35 mil a 30 mil anos antes de Cristo foi observado em todo o território japonês. Contudo, as primeiras primeiras tentativas de formar uma civilização no Japão têm ocorrido no período Jomon. O período Jomon está relacionado diretamente com a cultura Jomon, que possui ancestralidade distante dos povos Ainu, atuais aborígenes japoneses. Foi neste período que se teve os primeiros indícios dos primeiros arcos de médio porte, que vêm ser provenientes das culturas finúngro, que teve contato direto com a cultura andrônovo, que são os Marukiyumi. Historiadores creem que foi no período Yaoi que os primeiros arcos da Ikkyu começaram a surgir no Japão. Isso devido a descobertas arqueológicas que demonstravam características de arcos longos de 2,2 metros a 2,3 metros de comprimento datados nesse período.